20R, eu sou buracão. Desde menor eu ampliei a visão. Onde vi vários se perdendo crime por falta de uma opção. PJL pra todos os irmãos. Vim através dessa canção. Ai, caralho. Sem maldade, levanta a mão aí. Só quem quer o progresso dos moleque, quem é o hip hop, quem acha que esse bagulho salva de verdade. Quem não acha já tá ligado, né? Tá, é a mesma fita, fica abaixado aí mesmo, mas não vai cobrar não. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita aí, IP! IP! Tu ama essa cultura de improvisação. Guarulhos é o cadeirão, Guarulhos é o cadeirão. Que eu conheço, na verdade é o segundo melhor, seu escroto. Sabe por que cê é o segundo melhor MC? Em primeiro lugar estão todos os outros. Aí vai tomar no seu cu. Acabou seus versos porque você é um pau no cu. Já vai tomar no cu. Só sem entender como que faz, porque eu venho mais pra frente e vou te deixar pra trás. Oxi, vai se fuder. Qual é o problema de seu pau no cu? Eu rimo aqui no instrumental. Falo pra tu, melhor ser um viado com cu no pau do que um viado pau no cu. Não fez sentido sua rima. Por isso cê manda o verso e cê desanima. E o meu castelo é de madeira, rima verdadeira. Cê é um cara de pau e cê vai perder na trincheira. Ah, o seu castelo é de madeira, bagulho é louco. Cê sabe que no freestyle sou mais escroto. Seu castelo é de madeira, só que eu sou o lobo mau. E eu não vim soprar o castelo, eu vim tacar fogo. Veio tacar fogo, mas sua rima não é louca. Cê não é chapéuzinho, mas cê só rima de toca. Então, você faz uma levada, mais chato que sabuó, vou te falar isso, quebrada. É? Não, sabe por que eu chego te matando aqui nessa levada? É a toquinha gangsta, o que diferencia, que bota medo do lobo mal com trampo homem na estrada. Não, é a toquinha do Bolívia do Desimpedidos. Vou te bater, você não é temido. E nessa batalha agora cê perde no momento, porque eu sou um atacante que não cai em impedimento. Vira as rimas, certo? Primeiro round. Aê, por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do 9. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do THM. TH 1-0 e tudo que vai. Aê, boa noite, Batalha dos Estudantes. Boa noite. Tem licença pra chegar, mano. Você tá na casa. Vai puxar um grito, mano? É isso, mano, lá de Francisco Morato. Vocês sabem onde é Francisco Morato? É longe pra caralho. Então levanta a mão aí, ó, com o punho cerrado, porque nós é resistência, caralho. Vamos mesmo, vamos mesmo, tá ligado. Aê, demorou. Eu quero vibe. Demorou. E a vibe de nacional só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Pra essa vibe ser boa só falta você gritar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vem, demorou. Ei, já encaixo no beat. Sei que você não tem disciplina. Vai perder pra mim, porque cê não manda rima. Nós te ensina que cê vai perder aqui nessa cena. Vem o cu verso de graça e eu de comédia divina. Eu não tenho minha disciplina. O freestyle já sai perfeito porque não tem disciplina. E a ética vem de verso, cê não entende. Eu jogo na sua cara aqui no free. O demônio que arrancou a cabeça da deusa Kali. Você tá ligado? Cê é um pau. Nessa batalha eu sou surreal. Num país como a Rússia que eu sou a viética, nunca que vai vencer a moral. É só você entender que nessa batalha agora eu sou psicodélico. Porque eu sou tipo a russa, porque meu armamento é bélico. É, pau no cu só se garante com arminha nuclear. Cê sabe que na rima eu já tenho flow, te matando RSS, armamento bélico. Porque de freestyle cidade você é Moscou. Cê não tem dilema, vai perder pra mim que eu faço teorema. Cê vai ver que eu te mostro como que eu faço a cena. Cê tá na estudante, eu te busco na nuclear, então sobe na EMA. Chama do cara, faz o seguinte, sabe que aqui eu já tenho um flow. Sabe por que eu chego te matando e na rima, parceiro, você se indagou? É que aqui de freestyle sabe que o bagulho é louco. Paga de Ucrânia, tio Cê, socorro! No rap
aparecendo na minha família o parentesco. De Ucrânia eu sou um jogador igual o Shevchenko. Cê vai perder que eu tô dentro desse Urano. Jogadores que são bons dentro do hipocampo só vencem com o crânio. É tipo assim, tipo Europa, cê sabe na rima, mando de freestyle. Sabe por que que eu te mando freestyle? Não sou francês, mas não sou Napoleão Bonaparte. Sabe qual que é a fita? Eu mando meu moonwalk tipo Michael Jackson. Napoleão, mão nas partes. Quem acha o nove louco, faz barulho aí nessa porra. Já que você tá com esse bagulho aqui, ó, vou puxar esse grito, ó, se liga. Chama. Só quem quer que legalize, hein? Vocês são monstros, caralho. Vocês fazem F demais. Fica pensando na mão da... E aí, só pra quem legaliza essa, hein, ó. Legalize a erva. Legalize já, ó. Legalize já, certo? Mas é piorou aí. Quem tá feliz aí, Caldeirão? Levanta a mão pro ar aí, certo? Vem, caralho! Quem tiver triste... É, família, faz a vibe! Esquizofrenia! Esquizofrenia! Essa é a história do anão que te chamava! Anão te chamava! Anão te chamava! E o anão já te chavou e ainda pôs na blunt. O que vocês querem ver? Sangue! Demorou! Ei! Uou! Ok! Demorou! 3, 2, 1, você falou que cê era o Napoleão, cê é prepotente. Ô, seu cuzão, vai perder porque eu sou frequente. Cê é oposição e você não é delinquente. Napoleão vai perder que a guerra fria nunca vai ser pro soldado de mente quente. Só que eu te mato! Ei, o papo é reto, Napoleão e os nazistas, inverno tá 2-0. Eu tô ligando, eu vou mandando de prestar, eu vou mantendo, sabe que eu mantenho mesmo. Eu não fecho com alemão, mas não somente eu já anexo. Porque quando eu mando uma rima que é elevada, cê sabe que é complexo. Ai, desse jeito que eu faço, diferença de quem manda rima, de quem só vem fazer a graça e tá tirando os gritos, isso desanima. Faço graça, faço conhecimento, cê sabe, meu mano, eu mato no improviso. Lendo livro, chego na plateia, cê sabe que eu chego e arranco o sorriso. Chego te matando, cê vai tomar no cu. A maldade humana não vale um terço do ouro de Oxum. Você puxou essa? O assunto não era esse. Você quer mudar a conversa? Você quer ser um livro, mas você é uma maquete. Nunca foi na biblioteca, você só lê na internet. Eu leio todo tipo de livro. O importante é ler improvisado, é bruto. Pau no meio da sua bunda se você não consegue responder conteúdo. Mas se... Responde! Que a rima chegou... Conteúdo se eu não vi, porque ele é invisível. Meu conteúdo é tão avançado que alguns não entendem porque é incompreensível. Nosso nível é muito diferente, seu nível é mais ou menos. Prefiro o Sabuá, o Barreto e o Dropei até o Breno. Não tem problema, sabe por que te mato na rima? Pra quem é cego de visão, a gente vai rimar em libras. Esse aqui é o conteúdo, pau no culo improvisado. Você prefere ele? Procura aqui no meu bolso, arrombado. É isso, Caldeirão, foi chave. Palminha aí, certo? Aê, família, pro óleo de rima, certo? Muito barulho pra quem gostou das rimas do THE. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do 9. Autoconsciente pra um só. Barulhos pra quem gostou das rimas do THM. Barulho pra quem gostou das rimas do 9! Eu acho que deu uma fita. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do THM. Só uma mãozinha, vou contar. Tem o meu voto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16 mais 1, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 por quebrada. Lá atrás ali, Peixão. Aonde? Ali tinha uma mãozinha ali, ó. 30. Salve, cachorro louco, tá da hora. Aê, levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do 9. Ah, não, aí não. Aê. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Tem várias aqui, ó, certo? É isso mesmo, 9, próxima fase. É foda.